Estamos todos prontos para a corrida de amanhã. Mas antes de começarmos, vamos dar uma olhada em quem vai liderar o grid. Hamilton, Bottas e Max Verstappen. Bem, chegamos ao fim da classificação. Mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com o Grande Prêmio. Não tem mais testes, não tem mais treino, agora é pra valer. É o Vai ou Racha aqui em Albert Park, lar do GP da Austrália desde 1996 e que está recebendo a primeira etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1 deste ano. Logo ao sul do centro comercial de Melbourne, temos o primeiro e único circuito de Albert Park, 5,3 quilômetros de vias públicas, fechadas para este fim de semana, é claro. Formam um circuito irregular, mas com pouca ondulação. Temos 16 curvas ao redor do lago e algumas boas oportunidades de ultrapassagem, graças em parte às zonas de DRS na entrada das curvas 1 e 3. Aqui estamos, então, com a Fórmula 1 2020. A luta pelo Campeonato Mundial começa hoje. Mercedes está em busca do sétimo título consecutivo. Eles terão que enfrentar a Ferrari e a Red Bull ao longo do caminho. Williams teve dificuldades para se adaptar no ano passado e espera um começo melhor dessa vez. Minha dúvida é se os carros com motor Renault vão conseguir dar um passo à frente. Será que conseguem o pódio? Temos muito o que conversar então com Anthony Davidson. Ele saiu do seu sono de beleza e está aqui mais uma vez na cabine de transmissão. É bom estar de volta, Machado. Vamos esperar por uma boa corrida hoje. Ainda não dá para saber se essas equipes vão ser competitivas em relação às outras, mas aqui não dá para se esconder. Queremos ver esses pilotos indo ao limite até a linha de chegada. É hora de ver como os pilotos vão se organizar depois do treino classificatório emocionante de ontem. Lewis Hamilton conseguiu a pole com uma volta em... E Valtteri Bottas vai se alinhar ao seu lado. Considerando o resto do grid, nós temos Verstappen, Albon, Charles Leclerc e Vettel, Ricardo, Sainz, Stroll e Sérgio Pérez, Norris, Kvyat, Esteban Ocon, Dias, Magnussen, Grosjean, Kimi Raikkonen e Antonio Giovinazzi, Russell e Nicolas Latif. Está quase na hora das 5 luzes vermelhas se apagarem. Vamos ver quem vai liderar hoje. Certo, como foi a saída? Você vai ter um pouco mais de aderência na largada, mas agora precisamos aquecer direito os pneus. Lembre-se também de aquecer os freios.
começou forte, muito bem. DRS está sendo ativado nesta volta. Você pode usar o DRS quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS. Certo, a diferença à frente é de 2,1 segundo. Bandeira amarela. Alguém saiu da pista à sua frente. Tem uma bandeira amarela à frente. Ok, tudo limpo.
Estamos quase na hora da troca de pneus. Você vai usar os médios. Está entre os 10 melhores agora. Continue assim. A janela do pit stop está aberta. Aumente o ritmo antes de entrar. Entendido. Parando nesta volta. Sai agora. Você estará correndo quando sair dos boxes. Sai, sai agora. Bom, fique longe da linha branca na saída. Vamos receber uma punição por direção perigosa se você a cruzar.
Daniel está nos boxes. Daniel nos boxes. Nossa diferença com o carro da frente é de 3,3 segundos. De trás acaba de colocar pneus duros, carro de trás com duros. A diferença de tempo do carro de trás é de 1,6 segundos. Ótimo trabalho! Tem combustível para cerca de 5 voltas. Sua diferença para o carro de trás está aumentando aproximadamente 1 segundo por volta. A diferença de tempo para o carro da frente é de 1,6 segundos.
combustível para cerca de 3 voltas. Conseguir continuar com o motor nesse giro por muito tempo. Estamos só a 1 volta da meta. Baixe logo para a mistura 2. Alcançando o carro à frente, mas cuidado, precisamos manter os mesmos pneus até o fim da corrida. A diferença com o carro da frente é de 2,8 segundos. Seu DRS está desligado, a asa traseira está abaixada, então você pode continuar na pista enquanto tentamos solucionar. Esta é sua última volta da corrida. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 4,8 segundos. Tem combustível para apenas 1 volta. Certo, a diferença à frente é de 1,6 segundos. Certo, aproveite a borracha e traga o carro para casa. Outro GP da Austrália esplêndido chega ao fim. E foi uma vitória totalmente merecida. Anthony Davidson, o que você acha que ajudou esse resultado?
Eu acho que a administração inteligente dos pneus e o desempenho constante definitivamente ajudaram na vitória de hoje. Essa combinação significa que eles tiraram o máximo dos pneus o tempo todo. Depois de um desempenho excelente no Grande Prêmio, eu tenho certeza de que vai ter muita comemoração na equipe da Mercedes e eles certamente merecem. Vamos ver como a classificação dos pilotos mudou. Lewis Hamilton assume a ponta no campeonato de pilotos com esse resultado. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Palmas para Esteban Ocon. Foi um desempenho impressionante de ponta a ponta. Vamos falar dos construtores. A Red Bull assumiu a liderança do campeonato. Estou igualmente exausto e emocionado com este fim de semana na Fórmula 1. Acompanhem conosco na próxima.